nova grande modalidade, bateu, Rafa defendeu outra vez. É a figura do encontro. Grande defesa de Rafa. Nova grande defesa do Rafael. Bateu, Rafa defendeu. Que grande defesa. Rafa defendeu outra vez. Rafa, grande defesa. Rafa. Com o Rafa. Paveta vai jogando alguns metros no terreno de jogo e vai ganhando. É grande. Sai o cruzamento lá para a grande área. Chega ali o cabeceamento do Gomes. Nova grande defesa do Rafael. Vem que a grande confusão. Existe aqui para o Sarreja. É perigoso. Pode ir para o gol do Sarreja. Rafa! Tirado ao segundo poste e agora Rafa a dois tempos. E aí o Gouveia leva a melhor sobre esta equipa dos Carreiros. Insiste, a equipa dos Carreiros, é perigoso. Remate, Rafa, grande defesa. Os homens de Carreja, cruzamento tirado, Alex, cabeceamento. É para a corrida do Gazela. Vai lá com. É uma grande. Sai o cruzamento lá para a grande área, chega ali o cabeceamento do Gomes, nova grande defesa do Rafael. Frente. Vai novamente João Nogueira, novamente a simulação. Cruzamento atrasado, Cachanda, grande defesa. Grande defesa de Rafa. Lado esquerdo, Alex, pode tirar o cruzamento. Cruzamento tirado, Costa Reja. Alex Brandão, que grande defesa!